Meus inscritos, meus parabéns, estão assistindo os vídeos, gostando, continue, o canal é cada vez melhor. E se inscreva e mande dizer de onde é, para a gente falar com vocês e dar os agradecimentos e cumprimentar vocês. Pessoal, eu vou tirar aqui, gente, olha uma coisa, gente, esse boi amarelinho. Olha aí, gente. Bota o bichinho aqui, pronto. Aí aqui, vamos para... Pessoal, aqui é uma vaca, olha. É a gente da fazendinha, a gente tira leite. É a vaquinha do nosso leite, da nossa fazendinha. Viu, pessoal? Aí vamos para o próximo animal. Gente, isso é um burro. Um burrinho que usa para o homem, o vaqueiro andar a cavalo, vaquejar o gado. Tá vendo, pessoal? Burrinho. Vamos para o cachorrinho, ó. Animais domésticos, de casa. Tá vendo, pessoal? Olha, cachorro, gente, que a pessoa cria, animais domésticos de casa. Vamos para o próximo animal, gente. Gente, porco. Olha aí, gente, porco, pessoal, porco. Animais de casa, domésticos, que a pessoa cria. Tá vendo? Aí, vamos. Para o próximo. Oh, coisinha linda, gente. Cabra, gente. Caprino. Olha essa cabra, gente. Que coisa linda. Ó, gente, botar a bichinha de frente assim, ó. Ó, a bichinha andando, querendo sair da minha mão, mas eu tô segurando no pé dela, ela não sai. É cabra, caprino, criado em casa, tem na fazendinha também. Ó, pessoal, gente, olha a ovelhinha, ó que coisinha linda, gente, a bichinha, ó, pra você ver ela, olha, ó a bichinha andando, tá vendo? Ah, pronto. Pessoal, todos os animais da fazendinha, aqui tá aqui para você ver. Se inscreva no canal que vai ter mais vídeos, vamos continuar trabalhando. E comente e fale nos comentários de onde vocês são, para nós mandar aquele abraço para vocês. Deus abençoe a todos.